Gente, eu não sei mais o que dizer. Acho que nós estamos totalmente perdidos aqui na Alemanha, na Europa. Eu não sei mais o que falar. Eu fico cada vez mais de boca aberta com aquilo que está acontecendo e que é apoiado pelo nosso governo e por boa parte da população. Eu, por mim, eu fico desconfiando cada vez mais e me pergunto, quem é que vai dominar a Alemanha daqui para frente? Né? Porque nos vídeos passados já falei sobre os americanos, que a gente aqui na Alemanha, nós nunca tivemos, depois da Segunda Guerra, uma soberania. Vocês sabem disso, muitos de vocês sabem disso. Nós somos, éramos invadidos pelos soldados de diversos países. E hoje em dia ainda há britânicos, franceses e americanos no território da nossa nação. O nosso governo não é soberano. As decisões, muitas vezes, são decisões feitas por outros governos, a gente tem a impressão. Mas o futuro da Alemanha está em aberto. Né? Até hoje, a Alemanha dependia muito dos Estados Unidos. Né? Estados Unidos dominavam a Alemanha. Num ponto isso foi bom, no outro ponto isso chegou a um certo exagero, ao meu ver. E agora então, cada vez mais, o americano está se retirando da Alemanha, o que num lado eu acho bom, mas no outro lado, vendo isso tudo, eu acho o nosso governo muito fraco. Muito fraco. Então a gente não sabe para onde vai o nosso caminho. A gente sente que o chão debaixo da gente está sendo puxado e a gente fica tonto e se sente inseguro. Uma certa tonteza que a gente passa. Os Estados Unidos arrumam as malas e parecem que deixam a Alemanha. Nós vamos futuramente ser dirigidos pelos chineses, pelos russos ou pelos países árabes. Isso é a grande questão que eu vejo no momento, porque a gente fica assustado, né? Com a grande influência que, por exemplo, a China está tendo. Né? A gente sabe que quem deixou a China crescer foram principalmente os americanos e os países europeus, né? Que muitas fábricas foram para a China porque na esperança de mais lucro, né? E a China, com um regime diferente, sabia usar essa situação, aproveitou, lógico. E hoje em dia é um dos líderes do mundo. E provavelmente daqui a alguns anos vai ser o líder do mundo. E no passado, nós já sentimos a influência chinesa aqui na Alemanha quando foram vendidos várias empresas. Mesmo debaixo dos olhos do governo, né, foram aprovados, que eu achei já na época um absurdo. E agora, com a crise corona, isso veio a aumentar, porque a China já superou
pelo que está visto, né, que a gente pode perceber. E a Alemanha, a Europa em si, está meio atropelado pela situação e não sabe como agir direito. E em vez de achar uma solução útil, se empurra de lockdown, de bloqueio por bloqueio e assim adiante. E a gente não sabe quando parar. E isso realmente pode acabar com a economia. E enquanto isso, os chineses vêm comprando empresas a preço de banana. Os russos, a Alemanha no passado sempre de novo teve bastante amizade com os russos, que por parte também são europeus e que também tem um sistema diferente, né? Que nós fizemos um bom contrato, eu acho, ao meu ver, um bom contrato com os russos sobre a entrega de gás Nord Stream 2, Nord Stream 1, que eu acho importante. Mas, logicamente, com isso também chega uma grande influência, né, pelo lado russo, ter aqui dentro da Alemanha, como também na Europa. Outra pergunta são os países árabes, né? O bastante conhecido líder da Líbia, Gaddafi, aquela vez, mais de 10 anos atrás, numa entrevista, falou que os países árabes vão tomar conta da Europa dentro de algumas décadas, mas não lutando, e sim com a imigração. E vocês sabem que nós tivemos uma grande imigração em 2015, e de lá para cá essa imigração continua. O governo, me parece, que quer esconder o povo, porque sempre diz que nós temos tudo isso sob controle, nós vamos ter um limite de imigração aqui, mas o fato é que nós temos vários milhões de imigrantes por lado dos países árabes aqui já, e isso provavelmente aqui dentro da Alemanha, como também em outros países europeus, como já está tendo na Bélgica, na França, entre outros grandes problemas, nós também vamos ter. Então, a grande pergunta fica: quem vai dominar a Alemanha no futuro, a Europa no futuro? Vão ser os chineses, com a compra das empresas, os russos como fornecedores, ou os árabes com a multidão de pessoas? E, na verdade, daqui para frente, a gente já pode se perguntar qual vai ser o próximo idioma importante que nós vamos ter que falar aqui, se vai ser árabe, russo ou chinês. Com os árabes a gente tem uma certa experiência, né? Nós já tivemos uma boa parte que entrou aqui nos anos 90. Hoje em dia a gente tem vários problemas com essas famílias que se organizaram, criaram um tipo de um clã que não respeita mais as leis, que faz as próprias leis. A gente teve em 2015 a grande onda de imigração. Nós tivemos a virada do ano na Colônia, todos vocês devem saber que houve bastante estupro, etc. E agora, por último, gente, por último, a grande novidade aqui na Alemanha. Fiquei sabendo esses dias, me deixou muito preocupado, mais ainda, que agora então, claro, né, nós aqui, eu não sei o que está vendo com o cidadão alemão,
mas eles, uma boa parte deve estar gostando da ideia de ser multicultural, de se despedir da tradição da nacionalidade alemã, de querer ser um multiculti, né? Por isso é adotado qualquer coisa que é mostrado na imprensa, como por exemplo mudar nomes de praças, que hoje em dia não pode mais falar, nomes de estádios que são trocados, entre outros, já falei em outros vídeos para vocês, que são nomes que eu vejo que fazem parte da nossa história, tanto faz a nossa história, tem altos e baixos, né? E a gente não pode tirar os nomes e esquecer do nosso passado, isso não dá. Então eu acho uma pena que eles tiram os nomes de cidades de ruas, de estádios, entre outros. Né? Pois é, gente. E daqui a pouco, eu acredito que não vai levar muitas décadas, talvez 20, 30 anos, quem sabe, menos, eu não sei. Depende muito do nosso governo. O governo está deixando a população na mão, né? Nós vamos ser a minoria aqui. Claro, porque cada vez menos crianças nascem, né? A velhice domina. A velhice, as pessoas velhas precisam de ajudas, de ajuda de pessoas jovens. Alemães não existem que chega. Uma coisa interessante seria abrir as portas para nacionalidades parecidas com os alemães ou para descendentes de alemães, etc. Mas isso não acontece. Em vez de facilitar, me parece que dificultam. Isso é grande pergunta. Outra pergunta é se agora, depois da Guerra Fria, que a Alemanha sempre se viu como um, como é que a gente diz? Como uma almofada no meio disso tudo, do lado oriental e lado ocidental, mais ou menos assim. Depois que a Guerra Fria acabou, me parece que a Alemanha cada vez tem menos importância e também perde a importância. E que o povo até ali foi muito útil, né? Porque sabe, provou também nas duas guerras mundiais que é um povo solidário, que é um povo que vai em frente. E agora me parece que esse mesmo povo está incomodando, né? Por causa da do jeito de ser, né? E me parece que o povo tem que ser dividido entre si. Isso é feito de propósito. E outra coisa que eu ainda esqueci de falar para vocês sobre que o país aqui, o nosso povo, é para ser multicultural, né? Então, troca-se as ruas, nome de ruas, nome de estado, etc. E agora, por último, que ainda me chamou ontem a atenção e que eu fiquei também bastante chocado, assustado, que agora eles vêm a mudar os nomes de área de alta pressão e área de baixa pressão. Né? Vocês devem conhecer, não sei se no Brasil é a mesma coisa, mas aqui, quando muda o tempo,
e nós vamos ter uma, por exemplo, uma área de alta pressão, um Hochdruckgebiet, que vai trazer tempo bom. Eles dão um certo nome, né? Como Silvia, Helmut, Frank, nomes alemães. Sempre foi assim. Desde que eu me conheço, estou com 53 anos, né? E Hochdruckgebiet, a mesma coisa para área de pressão baixa. É de baixa pressão. Isso, baixa pressão e alta pressão, exatamente. Se chama assim, eu acho. Sempre foi falado em nomes alemães. Deram um nome, né? E hoje, agora, esses dias, de repente, eles falaram de área de alta pressão, Ahmed. Eles estão começando a usar nomes árabes, gente. Árabes que aqui a gente tem dificuldade de pronunciar. Né? Então vocês veem que cada vez mais, para mim, o povo alemão é infiltrado e cada vez menos é bem visto se a gente abre a boca e fala de paixão do país, de ter orgulho da nacionalidade, de ser alemão, de lutar pelos direitos, né? De dizer que uma minoria não pode dominar uma maioria. A maioria tem que decidir. A gente pode até olhar para a minoria, prestar atenção, cuidar deles também, mas não ser dominado pela minoria. E isso, justamente isso que está acontecendo, que eu vejo aqui, que vem a acontecer. Isso me deixa muito, mas muito preocupado mesmo em estado de alerta, eu diria. E não passa nenhum dia se a gente fica observando, gente. Nenhum dia que não tem uma nova novidade, uma, como é que eu vou dizer, alguém agredindo o país Alemanha, por dentro ou por fora. E isso é visto com muito gosto pelas imprensas e também espalhado. E o povo, eu não sei, o povo em geral não vê, não quer ver, não sei. O povo não reage. Quando a gente fala com um e outro, a gente escuta, sim, o pessoal, sim, eles notam, né? Mas dificilmente poucas pessoas se encontram e realmente de abrir a boca, né? Pois é, gente. Então, esse vídeo é um pouco triste, né? Eu acho. Mesmo. Mas fazer o quê? A luta continua, gente. Para mim é importante passar isso adiante, né? Quanto mais pessoas ficam sabendo, melhor, eu acho. Tanto faz se uns e outros acham que o Caio está errado. Não me interessa, gente. Eu sei que grande parte, a maior parte, sabe disso e está tá informado, sim, né? E vê com preocupação também a mudança no mundo. Pois é, gente. Espero que, mesmo com o meu desabafo, vocês aproveitaram a vista linda que eu mostro sempre para vocês, tento mostrar, né? E desejo para vocês um ótimo dia.
Fico muito contente, muito feliz até que vocês estão aqui no nosso canal apoiando a gente e também mostrando que essas informações, notícias são importantíssimas para todos nós. Muito obrigado por tudo isso, pelo apoio, pelo carinho. Até mais.